Olha, e falando em fotografia, é através dessa arte que a gente consegue aí eternizar um momento, não só na memória, né, gente? A fotografia faz aí ser possível guardar a beleza única em um frame congelado. E para falar mais sobre esse assunto, a gente recebe aqui hoje o fotógrafo premiado Ben-Hur. Seja muito bem-vindo, especialista obrigado. Nesse assunto, né, Ben? Especialista, estamos aí fotografando desde 2015, mas na fotografia aí já 20 anos. Eu comentei aí que o Ben é um fotógrafo premiado, mas a gente não vai falar dos prêmios ainda não. Eu queria que você começasse contando um pouquinho de como é que você entrou nessa trajetória da fotografia, Ben. Ah, o primeiro desejo da fotografia, o Kalé, meu filho, ele estava para nascer. Falei, poxa, eu precisava ter um registro com mais qualidade. Então, o primeiro passo foi, vamos buscar. Na época também, na região, não tinha escola. Então, eu também tinha um problema de dificuldade. É, como aprender, né? Porque eu não era fotógrafo, não tínhamos tanto conteúdo, igual hoje temos na internet. É, eu tive a oportunidade de um amigo trazer dos Estados Unidos um kit básico, um equipamento muito bom. E eu aprendi através do manual. Eu li o manual da minha Nikon, na época. Caramba! E foi bastante erro e acerto. Lendo o manual, 3 meses depois, eu já errava menos. E aí, eu comecei a minha trajetória com o Kalé, fotografando ele. E quando eu levei ele na igreja, várias noivas falaram, olha que bacana, o Ben-Hur está fotografando. E me procuraram para poder realizar os casamentos. Na época, então, assim, a oportunidade de mercado se tornou um bom negócio. Uhum. Então, o início foi isso mesmo, o desejo de ter ótimas fotos do meu filho, como eu tenho guardado, né? Uhum. Então, foi ótimo. A ideia realmente era, começou com ele. E hoje em dia você é um dos fotógrafos mais renomados da nossa região, até do país, com prêmios aí nacionais e internacionais. E você, ao longo da sua trajetória, foi entrando em uma outra área que era fotografia. Você comentou ainda, né, da questão das noivas, a fotografia de alimentos. Qual que é a diferença entre fotografar um alimento e pessoas, Ben? É, fotografar alimentos se torna complexo porque você tem que trazer o alimento como protagonista. Então, além do desejo de consumo, você tem que extrair a melhor leitura daquele produto. Então, assim, aquele pão que a mãe da gente faz quando a gente é criança e gosta bastante, um bolo que a avó fez, tem vários alimentos que nós temos como... Que resgata a infância, é, sabe? Verdade. Que temos memórias degustativas. Uhum. Então, assim, o leite achocolatado, sexta-feira, pelo menos aqui na região, a gente tem o caldo de cana em pastel. Tradicional. Tradicional de várias cidades, né? Então, assim, por mais que tem muita gente que acha que caldo de cana não combina com pastel, aqui na nossa região é muito casadinho, né? Então, você resgatar as memórias para poder oferecer. E hoje, nas redes sociais, é extremamente necessário para as empresas, para a indústria, ter a fotografia do alimento. Então, assim, sair da foto do casamento e entrar para o alimento foi um grande desafio. Porém, foi um desejo muito do meu coração, porque eu amo trabalhar com alimento. Eu também tenho as minhas lembranças da minha mãe, de quando ela produzia bolo, principalmente pão. A gente gostava, assim, era muito apaixonado pelo pão que minha mãe sempre fez. E de vez em quando a gente fala, mãe, faz pão pra gente, vai. Hoje estão de idade, mas as recordações ficam aí, né? E aí você busca trazer, então, nas suas fotos, memórias, né, assim, afetivas pro pessoal que vai estar vendo aí o seu trabalho. Inclusive, a gente tá acompanhando aqui, ó, no telão, algumas dos seus uma das trabalhos. Fotos que lá no estúdio, essa foto foi premiada mundialmente. E ela tem uma leitura, né? Então, o que acontece? Hoje, quando as empresas buscam contato com a gente, ela tem uma história também para contar. Então, na avaliação, no bate-papo com o cliente, a gente consegue extrair detalhes que quando a gente vai produzir para o cliente,
a gente consegue exibir o produto dele da maneira que ele projetou para o público, né? Desde um doce, um bolo, um chocolate, várias situações. Então, realmente, na fotografia do alimento, a gente conta uma história. E a luz é o que dá essa sinfonia, essa harmonia da beleza que a gente está vendo aí na produção. Então, não basta querer pegar, né, o objeto, por exemplo, esse copo aqui, e querer fotografar. Tem que criar toda uma história para passar os sentimentos que os clientes desejam, no caso. Não só um copo de água que seja, mas um bolo, um suco. Depende da época do ano, né? Então, assim, no momento mais frio, aquele caldo, uma sopa. Às vezes, de manhã, eu gosto de postar um pão de queijo na rede social. O pessoal já olha assim, porque é o horário que a gente vai degustar aquele alimento, né? Vai chegando no final de semana, você posta um pedaço de churrasco, o pessoal já, churrasco. Então, os horários também até que a gente faz a divulgação, influencia para quem está buscando consumir aquele desejo. E aí, a mesma gente, quando posta, fala, poxa... Às vezes eu posto um sushi e quando eu olho, eu falo, ah, eu vou ter que pedir. A gente mesmo é... Ativa memórias que faz Exatamente. O produto, né? Você comentou aí sobre a questão da luz. A luz é fundamental na hora da fotografia, né? Eu queria que você comentasse um pouco sobre isso. Luz da fotografia é tudo. Então, vamos pegar na essência. Fotografia não é arrancar um celular e apertar o botão. Você escrever com a luz, né? Fotografia é escrever com a luz. Então, assim, para o fotógrafo, ele tem que juntar várias situações para criar uma luz, para que entregue a melhor fotografia. Então, assim, não é só a produção, igual a gente está vendo algumas fotos aí. Produção conta, sim, mas se a luz não for uma luz que construa, que faça a construção da imagem, você vai perder o resultado. Então não adianta a produção boa se a luz não entrega. A maior importância de uma fotografia é a luz. Anotado aí essa dica valiosíssima. E olha, gente, recentemente vocês ganharam prêmios ao longo deste ano aí. Um deles internacional, o outro foi em Brasília e o outro aqui em Campinas. Eu queria que você comentasse sobre esses três prêmios, qual a sensação de receber também. O de Campinas foi recente agora pela PP Campinas, que é muito conhecido até pelo o trabalho que faz aqui em Campinas e região, né? A gente ganhou ouro, prata e bronze, foi inusitado, a gente não esperava, né? Brasília, eu acredito que foi muito mais complexo, foram 60 países inscritos, eu me inscrevi na categoria de alimento, onde a gente pegou antes do ouro, que ele é uma categoria que eles criaram que é platinum. E é muita concorrência, né? É muita gente. Então, eu fiquei muito feliz, porque é um concurso complexo. E a gente trabalhou... Esses são 20 anos, né? Somando conhecimento. Não é porque a gente fotografou social que quando você vai fazer outro tipo de fotografia, ele não some. Tudo vai somando as experiências que você vai adquirindo com os anos, né? Se eu fosse, sei lá, hoje fotografar arquitetura, tenho certeza que a soma do passado, quando eu fotografei dentro de um salão de beleza, dentro de uma igreja, tudo conta como você enxerga a luz. É a construção do conhecimento. Então, assim, quando a gente chegou na fotografia de alimento, até pelo grau de complexidade, não é fácil, igual tá montando as cenas aqui, ó, que a gente está vendo. Entregar essa foto mais inteligente, principalmente quando você tem elementos pequenos. Às vezes você tem uma foto de uma bala, iluminar uma bala que ainda a embalagem ela é muito pequena, é um trabalho que cada vez vai ficando mais difícil, né? Então Brasília foi sensacional, foi lá com o Kalel, meu sócio, meu filho tá aqui, e foi um evento muito bonito, pretendo participar mais vezes. Para você que é fotógrafo, que está nos vendo aqui, participe. Sempre gera bons resultados, né? Nós
Os clientes, eles respeitam a premiação porque não é fácil chegar lá. Então, são anos de trabalho e conquista para conseguir uma premiação que é nada mais do que justo, né? Quando você... Até porque essas avaliações passam por um júri técnico, não é júri popular. Uhum. Não é quem tem mais amigo. Passa por vários critérios de avaliação. Então, quando você ganha realmente, ó, ganhou porque tem um trabalho bacana. Fico feliz porque a gente influencia outros fotógrafos para que participe, para que estude luz, para que cresça na fotografia, né? Falando em influenciar, agora que você falou essa palavra, eu queria que você desse uma dica para quem está em casa e pensa em começar na área. O que, que você diria para essa pessoa? Pessoal, fotografia não é um brinquedo barato. Se você for entrar na fotografia, leve muito a sério, leve como modelo de negócio. Sabe, hoje no estúdio eu acordo pensando no planejamento para o cliente, orçando, pensando, eu tenho metas para cumprir. Então, assim, eu acordo com fotografia, almoço fotografia e eu vou jantar fotografia. Eu levo como modelo de negócio mesmo, é minha profissão. Eu tenho que faturar, eu tenho que ajudar o meu cliente, eu tenho que contribuir para que eu tenha um produto que tenha valor agregado, que dê resultado para o meu cliente. Então, assim, faça um ótimo planejamento financeiro para que você entre na fotografia com muita seriedade, como qualquer outro modelo de negócio. Então, assim, por mais que fotografia é arte, é uma arte que tem que ser paga. Né? Tudo tem que entrar o trabalho, entrar o cliente tem que pagar, é a roda que tem que girar, é a engrenagem funcionando, né? Então, leve muito a sério, mas leve como modelo de negócio. É isso aí, bem, foi um prazer te receber, espero te ver mais vezes por aqui. Eu que agradeço a toda a equipe aí da Rede Família e muito obrigado também. Eu que agradeço, até a próxima.